Bom dia, tudo bem por aí? Então, bom dia, né? Boa tarde, boa noite, boa madrugada. Não sei que hora vocês vão assistir esse vídeo, mas que vocês tenham um excelente dia, né? Então, meus amores, hoje eu vim mostrar algumas coisinhas que eu vou fazer, né? Resumido aqui, e vamos mostrar para vocês. Então, se você não é inscrito, se inscreva, compartilhe. Ó, tô deixando um tempinho aí para vocês se inscrever. Dar aquele like para fortalecer o canal, deixar aquele comentário, né? Objetivo, né? Enfim. Então, hoje eu vou mostrar um pouquinho o que eu vou fazer aqui, né? Muita chuva, muita chuva. Mas devemos dar graça a Deus por tudo, né? Deu uma estiadinha, chove, para, mas vamos levando a vida. Então, bora aí. Já comecei a lavar roupa, já tô aqui, ó. Dá pra vocês verem, ó, a bagunça aqui. Então, vou mostrar algumas coisinhas pra vocês, tá bom? Eu gosto de costela, viu, gente? Tá meio congelada aí. Vou cortar esses pedaços aqui, viu? Eu nem ia fazer almoço. Mas é por causa do jogo, né? Minha esposa vinha mais cedo, almoço aqui. Aí eu vou fazer o almoço. Se depender de mim, eu nem almoço. E vou colocar uns pedaços de mandioca aqui. Meu esposo gosta. Meu filho não me chegado, não. Com mandioca, mas meu esposo gosta. E aí eu vou fazer e deixar pra de noite já, né? Aí eu mostro pra vocês aqui. Então, meus amores, aqui, ó, já tá até queimando já a segunda, tá vendo? Ai, jogar carne aqui. Aqui eu vou deixar refogando, né? Vai ficar refogando aqui, tá vendo? Depois que refogar, bem refogadinho, vou colocar os temperos. Mas se vocês quiserem já jogar carne direto, não tem problema, viu, gente? Mas eu só tenho o alho e a cebola. Mas pode jogar carne e jogar os temperos por cima, não tem problema. Aí, aqui é uma ponta de costela, né? Um quilo e pouco. Aí eu vou jogar os temperos aqui. Vou refogar depois que refogar. Eu vou cancelar e vou colocar no cozimento de carne, tá vendo? Eu vou colocar lá, geralmente aqui dá uns 20 minutos. Vai de panela pra panela, depende da carne, às vezes a carne tá mais dura, não sei, né? Então eu vou lá, programo como carne, né? Aí eu vejo se tá cozido, se não tiver cozido, eu vou lá e coloco mais um pouquinho. Ó, tá vendo? Eu só vou aquecer aqui, né? E vou mostrar pra vocês. É bem rápido, viu, gente? E aqui não tem problema. Eu ponho aqui, ó, esse lugarzinho que tá aqui mesmo, eu ponho pra cozinhar. Programa certinho, ela desliga sozinho. Não tem perigo de derrubar lá no chão. Então, meus amores, aqui é tempero a gosto, né? Vocês colocam o que vocês usam aí, né? Porque cada um tem um gosto. Eu não vim falar de tempero. E agora eu vou colocar água, né? E vou mostrar pra vocês aqui depois quando estiver cozidinho, tá bom? Então, meus amores, fechei aqui, tá vendo? Ó, destrava, ó. Ela avisa. Travou, tá vendo? Arrumei aqui. Aqui, ó, vocês vão tirar a pressão, né? Tá vendo? E eu vou colocar pra cozinhar agora. Ó, o meu é o P1, que é a carne. Aí eu deixo cozinhar. Aí vai desligar sozinho, tudo, fica aquecendo. Aí se eu ver que tá dura, eu aumento mais um pouquinho, entendeu? Não tem segredo, a gente vai enfiando o dedo aí, vai apertando e vai aprendendo. Tem o manual certinho ensinando. Não tem dúvidas. Não tem segredo, viu, gente? A gente tem até o manual explicando certinho. Ó, o barulhinho que ela faz, viu? Ó, aqui, ó. Aqui atirou um ar. Ó, aqui atirando pressão, tá vendo? Depois. Agora não, agora ela vai cozinhar, tá vendo? Assim, ó. Ó, levantou o pininho tava lá embaixo. Essas cor preta pegam pó, né, gente do céu? Ela tá limpa, viu, gente? Fica assim, tá lá pegando pó, meu Deus.
Sim, já tá um cheirinho de carne, ó. O pininho levanta. A gente tem medo, mas a pressão é excelente, gente. Então, meus amores, ó, vou tirar a pressão aqui porque eu tô com pressa. Se eu tivesse com pressa, eu ia deixar sair sozinha. Ó, mexeu o botãozinho, tá vendo? Aí eu vou ver se tá cozida. Se não tiver cozida, eu coloco mais um pouco. Mas se não tiver pressa, pode deixar aí aquecendo. Pode até desligar a tomada, se quiser, deixa aí. Mas se quiser deixar aquecendo, a pele tá aquecendo. Então, meus amores, a carne tá cozida, só um pouquinho dura, mas nem precisava pôr pra cozinhar mais. Mas aí, igual eu falei pra vocês, ó, ela, ó, soltou bastante óleo, eu não coloquei, viu, gente, ó, na própria carne. Mas como eu vou colocar a mandioca pra cozinhar aqui, então, não vou tirar, né, essa água da carne, vai ficar aqui mesmo. Colocar mais, se vocês gostar carne bem sequinha, vocês colocam menos água. Aí eu vou colocar a mandioca aqui pra cozinhar junto. Eu vou colocar separado, mas eu vou colocar aqui junto. Só mais um pouquinho. E já tá pronto. Então, meus amores, coloquei as mandioca aqui. E coloquei cebolinha e salsa, viu, gente? Coloquei junto. Se vocês quiserem colocar depois, vocês colocam. Eu coloco assim porque meu filho não gosta, viu, gente? Eu mesmo assim eu coloco. Ele pergunta pra que colocar cebolinha e salsa. Então, agora eu vou colocar mais um pouquinho para cozinhar. Mas eu vou colocar, não como mandioca, né? Aqui, ó, tá vendo? Como fosse 15. Porque essa mandioca aqui, ela é bem molinha, gente. Bem molinha. Aipim, vocês falam mandioca. Então, ela colocou para cozinhar, ela já derrete. Então, eu não vou colocar com mandioca. Eu vou colocar como polenta, igual eu coloco como caldo. Porque ela ferveu, já tá pronta, né? Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Essa panela você vai trabalhando conforme a receita vocês vão fazer, né, gente? A carne estiver bem molinha, você coloca menos. Tem carne dura, né? Se o boi tiver novo, né? Tem boi que é velho, né? Então, tem que cozinhar mais tempo. Vou colocar aqui e já mostro pra vocês. Porque, gente, o céu tá dando uns raios. Vai cair uma chuva e eu morro de medo, viu? Então, vou colocar como caldo, peraí. Pronto. Rapidinho cozinha, então não adianta pôr muito. Aí, ligou, tá vendo? Aí ela desliga sozinha. Então, meus amores, ó, que eu falei pra você, ó, até secou um pouco da água lá em vista que tava. Ó, mandioca, é desbagaçar essa mandioca, ó. Se cozinhar mais um pouco, ela vira purê. Eu gosto que ela fica assim, ó, tá cozidinha, mas não derreter tudo como fosse purê, viu? E é isso aí, ó. Prontinha a nossa carne. Meio, fecho ela de noite. Se sobrar um pouquinho, eu aqueço e pronto. É isso aí, gente, não tem segredo, ó. Então, meus amores, tá? Prontinho, meu prato aqui. Bora comer, né? Olha, que delícia. Não precisa de mais nada, né? Com a farofinha. Eu amo essa farofinha aqui, gente, ó. E um suco, né? De caju. Fazer um suquinho aqui, né, gente? Caju. Gostaram vocês? Lembra, gente? Dá uma passadinha aqui. Eu vou mostrar vocês. Meu esposo veio plantar alface.
Minha esposa plantar alface aqui, gente. Comprou mudinha. Vai plantar aí, amor? Nos cantinhos? Já plantou? Ai. Onde? Aqui. Aqui, gente. Tá vendo? Aqui, acabou de plantar. Plantou outro ali. Dois. Ah, é. Aqui no cantinho, tá vendo? É que o quintal às vezes dá lesma, né, amor? A própria lesma fica comendo alface. Mas é 5 pés? 10 pés? 10 pés, gente. Olha como tá bonita a cebolinha. Esse dia eu tava sem cebolinha, tão ruim. A salsa já tô usando. Até pezinho de tomate ali, viu? Ó, pimentão. Se der pimentão, vai dar bastante. É bom ter um cantinho pra plantar, né? Todo mundo deveria ter um cantinho pra plantar, né? Tô muito bom, né? Tem que saber o que planta também, senão é plantar e colher, né? Coisas boas, né? É. Eu gosto de couve. Não pode faltar couve. Muita couve. É. Então, meus amores, vou mostrar pra vocês aqui. Quem vai colocar vai ser meu esposo, né? Eu não tenho muita paciência, tem que ser, é delicado pra colocar esses negócios, né, gente? Então, vou mostrar pra vocês onde vai ser colocado. Ó, tá vendo? Comprei no Mercado Livre, né? Acho que foi R$ 98 e pouquinho. Isso aqui, ó. Né? Tá escrito 6 metros por 50 centímetros. Se for colocar tudo onde que eu quero, vai faltar, né, gente? Mas o objetivo é isso aqui que eu vou mostrar pra vocês. Ó, o objetivo, onde que é que eu vou colocar? É bom a gente grava vídeo, as pessoas dão ideia, às vezes a gente tá sem ideia. Eu, ultimamente, tô péssima de ideia, péssima em decoração, péssima em tudo, gente. Minha cabeça não funciona. Minha cabeça não funciona, tô péssima em tudo. Vocês estão vendo que eu tô, dá pra ver, né? Duvido que eu tô com uma meia, tá vendo? De uma cor e uma meia de outra cor. Né, gente? Vesti esse vestidinho aqui hoje, mas eu tô com um friozinho no pé. Faz dia, faz meses, anos que eu não vi esse vestido, gente. Não servia. Tô emagrecendo. Esses remédios do que a gente toma acabam engordando, né? Que eu parei com tudo. Então, deixa eu mostrar. Eu vou ter que desocupar, né, aqui, gente? Vou desocupar, mas depois que eu não vou mostrar pra vocês tudo, senão vai ficar muito comprido o vídeo. Eu vou ter que desocupar aqui e dar uma boa limpada nesse vidro de novo, né? Que o meu esposo falou pra passar uma, dar uma limpada de novo pra ele colocar. Aí depois eu mostro como ficou, tá bom? Então vocês estão vendo como que é, tá vendo? Dá pra mostrar toda a comida de dentro. Então, ó, tá vendo? E vai colocar esse filme que chama. Então, meus amores, não reparo o barulho que tá chuva, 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 chuva aqui no Paraná, São José dos Pinhais. Só chuva, gente, tá difícil. Mas devemos dar graça por tudo. Estava precisando de chuva também, né? Então, meus amores, eu tô até aberto aqui, né? Que eu fiz um pouquinho ontem. E eu vou assar esses pão de queijo aqui, viu, gente? E aí, eu colocar na airfryer aqui. Eu coloco na airfryer, viu, gente? Vocês já conhecem minha airfryer, tá velhinha, velhinha. Mas tá funcionando. Não diz que panela velha faz comida boa? Então, tá velha, mas tá funcionando. Então, usar elas, né? Pra fazer. Aquecer, né? Aquece primeiro. E já põe ela aqui, já vou pôr. Gente, eu coloco papel alumínio aqui porque ela tá bem velha, viu, gente? Bem enferrujada, bem velha mesmo. Mas tá funcionando. Então, coloco meus panos de queijo aqui, né, gente? Olha a chuvinha. Chuvinha boa. Tô assim pra não grudar um com o outro, né? Na verdade, nem cresce muito. Deixa eu ver. Então, meus amores, ó.
já tá bem tudo assadinho, só um cafezinho, boa, facilita bastante a vida da gente, né, gente? Ó, tinha que parar, ligar o forno, enfim. Eu tô na faxina aqui, ó. Eu não tinha feito faxina aqui ainda, né? Parece que não, mas tem que limpar, né? Não é que eu sou chata, é que ficou muito sujeira, acho que foi leite que derrubou e ficou tudo sujo aqui, ó, gente. Aí eu passei uma aguinha ali, eu vou passar mais um pano. Falta limpar aqui, tá vendo? Ó, pra vocês verem a prova do crime, ó, tá vendo? Foi leite que derrubou, sujo sim, ó. Vou limpar aqui, passar o sapólio, limpar o fogão aqui tudo. Desci ele, depois que limpar tudo aqui, aí eu ponho lá. É. Então, meus amores, a máquina tá aqui todo vapor, né? Todo vapor. Gente do céu. Muita chuva e só aquele solzinho. Então a gente tem que correr, né? Porque já tá escurecendo, parece que vem chuva. Mais chuva aí, gente. E eu não gosto de acumular roupa, não gosto. Pra mim, vocês veem um monte de roupa suja aqui, é porque eu tô doente a ponto de eu não conseguir estender roupa. Mesmo doente, assim, se arrastando, eu ponho roupa na máquina e mando ele se estender. Eu tenho esse defeito, meu. Odeio aquele cesto de roupa, gente. Eu tenho pavor. Então, tem que dar uma parada aqui pra cuidar do cabelo, né, gente? Não é só limpar a casa, limpar a casa, limpar a casa e o cabelo aí, gente. Né? Lavei meu cabelo com shampoo. Ó, tá vendo? Esse aqui. E vou passar máscara, né, gente? Vou passar máscara. Já fiz um vídeo rapidinho aí, que acho que vai soltar antes, sobre essa máscara que nós estamos usando e estão gostando, né? E é isso aí, né, gente? Tem que dar uma paradinha pra cuidar do cabelo. Eu sofri muito com dermatite já, gente. Sofri muito, muito, muito. Ia no médico direto, meu marido ficava bravo. Ai, vai no médico, eu tinha que ir no médico, no dermatologista. E aí passava shampoo, passava pomada, e não resolvia nada. Até que na última que eu fui, ela falou pra mim, pra me controlar o estresse. Aí eu falei, ah, começou agitado, nervosa, então controlar o estresse e lavar a cabeça. Tipo assim, um dia sim, um dia não. Quando tiver atacado, ela vai todo dia. Porque aí cria umas feridas na cabeça, sabe? Umas manchas. Eu já sofri muito. Isso é um mancha aqui, isso é um mancha aqui, isso é um mancha, tudo. Gente. Tudo é dermatite. É só eu ficar nervosa, ataca a dermatite. Cada um tem um jeito. Sai tudo no corpo, mancha roxa, mancha branca. Enfim, o meu sai aquele coceirão, parece uma lepra. Aí eu, até eu fico nojo. Nojento. E é graças a Deus. Eu tô conseguindo combater, né? Não tá atacando igual atacava, ó. Esse ano foi bem bom mesmo, em vista. Então é assim, lavo o cabelo, faço hidratação e sim. Então eu tô evitando, né? Passar chapinha, essas coisas, porque... Aí dá um trabalho, gente, passar chapinha, essas coisas. Depois, gente, no outro dia tem que lavar de novo. Então dá aquela coceirão, aquele coceirão na cabeça, parece pior aí, gente. Coça, coça, coça. Então quem tem dermatite aí, sabe o que eu tô falando. Cada um tem um sintoma, né? Mas o meu é assim, a cabeça fica cheia de ferida, que desce aqui a sobrancelha, desce aqui, mancha aqui. Até hoje tem uns cicatriz aqui, ó, que o pescoço ficou manchado, sabe? Aí, essa médica última que eu fui, ela falou que é tudo elaborado da dermatite, né? Então, é do sistema nervoso, quer dizer, né? É o elaborado, então, é isso aí. Então, vou mostrar mais algumas coisinhas pra vocês, né? E é isso aí, né, gente? Aí, né? Ó, tá vendo? Já vou passar, vou passando fio por fio e deixo preso aí, né? Depois eu vou lá e lavo. É assim, viu? Almoço, né, gente? Do almoço. Então vamos lavar a louça do almoço. Vocês estão vendo, ó, tô aqui. Já vai dar aula de lavar já o cabelo daqui a pouco, né? Então é isso aí.
Então, meus amores, ó, já lavei o cabelo, né? Ó, pra vocês verem o tamanho que tá, quer ver? Aqui tá melhor, né? Tá vendo? Ó, dá pra ver, né? Cresceu bastante, mas não é questão do creme que eu tô falando. Eu tô cuidando, né, gente? Mas não quero muito grande, assim. Acho que se ficasse esse tamanho pra mim tá bom. Porque quando eu tô atacada das dores, da febre, meu Deus do céu, eu não consigo nem lavar o cabelo. É sério, só quem tem sabe. Eu não consigo cuidar do cabelo, gente. Dói tudo, dói tudo. Se alguém perguntar pra mim, onde, o que que tá doendo hoje? Eu falo, você tem tempo? É assim que eu falo. Ah, o que tá doendo hoje? Eu falo, você tem tempo? Porque eu vou explicar tudo de onde tá doendo. Ó, então, eu acho que pra mim já tava bom aqui, tá bom? Ó. Mas fica muito macio, viu, gente? Do creme que eu falei pra vocês aí, viu? Da máscara, ó, cheia de kiwi. Ai, uma delícia. Né? Cheia de morango, né, gente? Cheia de kiwi. Então, outra coisa, eu vou finalizar aqui. Eu só lavei o cabelo, viu? Bem na água gelada mesmo. Depois, quando for dormir, eu tomo um banho. Ia mostrar pra vocês colocando ali o. Esse filme, que chama isso, o filme no ouvido. Só que meu esposo chegou, né? Chegou mais cedo hoje, tudo, só que ele tá com dor de cabeça. Ultimamente tá sentindo muito dor de cabeça, a pressão dele tá ficando muito alta. E então, ele não quer que eu coloque, porque ele fala que sou mais agitada, que eu vou colocar errado, blá blá blá, eu sou muito agitada, então eu vou colocar errado. Tem que ter paciência. Então, aí ele deu ideia pra mim fazer outro vídeo, entendeu? Não juntar junto com isso aqui. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Então, no próximo vídeo, eu mostro pra vocês. Aí eu mostro bem certinho, tá bom? Pra não ficar muito comprido. Só esse detalhe, você vai falar, ah, não colocou, né? Mas no próximo vídeo eu coloco. Eu sei que nem todos vão assistir o final, né? Porque a gente vê pelos comentários quem assiste ao final. Mas é isso aí. Então, um grande beijo. A todos vocês ficam até o final, né? E aí, quem comentar esse assunto que eu falei, assim, ficou até o final, né? Então. Grande beijo e até o próximo Senhor nos permitir.